Adriano, eu já li milhares, milhares, milhares de livros. Eu sou um leitor voraz, desde pequenininho. Eu acho que eu herdei isso da minha avó, Ana, que era obstetra, uma mulher muito culta, claro que tudo de uma forma empírica nela. E vovó lia muito, vovó sempre estava com um livro na mão. E como eu sou o filho mais velho, né, eu herdei isso da minha avó, Ana, a quem eu devo muito. Adriano, só existe duas formas de você crescer na vida, de se tornar um homem de cultura, uma pessoa com nobreza interior. Uma é você se trancar no quarto e ler muito, como eu fiz na minha vida, milhares e milhares de livros. Outra é você colocar um passaporte no bolso, dinheiro ou de carona e ganhar o mundo. Minha mãe Dalvaci fala: ou você tem que ser lido ou corrido, quer dizer, andado no mundo. As duas formas a gente crescer. Eu cresci muito mais lendo, estudando, estudando do que correndo pelo mundo. A minha música, ela de uma certa forma, ela é impregnada da música árabe e judia, que teve uma influência muito grande lá no sertão do Seridó, né, naquele calor tremendo, naquela seca, naquele clima, né, que às vezes fica 5 anos sem chover. Eu sou um filho do deserto e os árabes, os judeus andavam por ali e colocavam em nós, né, essa centelha maravilhosa da música, uma música árida, uma música que é um lamento. Eu acho muito interessante, eu acho muito bonito. Olha, o mundo tem fome de pão, mas o mundo tem fome de Deus. E dentro dessa coisa do religare, eu entro aqui com um elemento que é muito importante, que é o carinho. As pessoas estão muito sedentas de carinho, de abraço, de beijo, de aconchego. Graças a Deus eu nasci numa família de muito carinho com os outros, né? Você sabe, Adriano, que no Oriente Médio, né, os homens até se beijam sem problema nenhum, sem constrangimento nenhum. Eu sou movido a afeto. Eu encontrei no sertão de Minas uma florzinha, que ela tá toda assim. Aí você toca nessa florzinha, ela faz. Achei tão bonito, né? Eu me considero uma pessoa assim, como essa florzinha. Se você quer me conquistar, me venha com um beijo, com um abraço, que você conquista meu coração. Eu sempre falo para Regina, minha mulher, eu sou uma pessoa, eu sou um homem movido a carinho, a afeto. Certa vez eu estava em Pará de Minas, eu estava pronto para rezar o terço na praça, o terço do Euler, né, o terço em prol da canonização do Padre Libério. E chegou uma mulher de rua, tadinha, muito, muito sujinha, acho que estava até alcoolizada e tal, e ela me pediu dinheiro, mas eu não tinha um centavo no bolso. Eu não tinha um centavo no bolso. Eu disse: olha, eu não tenho dinheiro para te dar, não, mas uma coisa eu tenho, eu vou te dar um carinho. Eu comecei a alisar o brinco
da orelha dela, né? A minha parceira de música, Patrícia Pimenta, estava comigo. E essa mulher derramou grossas lágrimas só porque eu toquei no brinquinho da orelha dela. Depois aconteceu o terço e tal coisa, e depois ela me procurou na rua. Ela falou assim: "Ontem a melhor coisa que eu recebi na minha vida foi você ter tocado em mim, porque você não teve nojo de mim, você me deu afeto, você me deu carinho. Deus lhe pague. Hoje eu estou sóbria, eu estou sem uso de bebida alcoólica e aproveito para te falar isso, que aquele toque que você deu em mim foi muito bom." É muito importante a gente tocar no outro, Adriano. É muito importante, né? Você não ter vergonha. Muitas pessoas têm vergonha de amar. Isso é uma falha tremendíssima. Eu acho isso um pecado, você querer dar um abraço, um beijo em alguém. "Ai, por que as pessoas vão pensar de mim, não sei o quê?" Larga isso. Isso é uma bobagem. Eu, Urbano Medeiros, pensem de mim o que quiser. Eu sou eu e jacaré é um bicho, como diz na minha família. Eu sou eu e jacaré é um bicho. Quer dizer, eu sou eu e quem não quiser que procura, puxa a carreta e vai embora. A Serra do Mulungu é, para mim, a coisa mais bonita que o Criador colocou no planeta Terra. Eu nunca vi uma coisa tão cheia de majestade, de beleza. Eu nasci aos pés dessa Serra do Mulungu, né? As fotos são lindas, estão aí na internet para quem quiser ver. Todo sabugiense tem um orgulho, aspas, né? Tem um orgulho muito grande da Serra do Mulungu. Existe uma coisa em São João do Sabugi que nos une. Você pode ser de partido A, B, C, D, mas existe uma coisa que nos une, até mesmo aqueles que não têm fé. É a Serra do Mulungu. É como se fosse uma grande mater, uma grande mãe que está ali protegendo a cidade onde eu nasci. Eu tenho muita saudade da Serra do Mulungu. Você me pergunta sobre esse novo trabalho que surgiu com a doutora Patrícia Pimenta, que é uma artista completa. Ela, com 4 anos, já estava imbuída desse clima musical, porque na família dela, ela é filha do seu Maurício, da dona Terezinha, da dona Tetê. É uma família que canta muito e canta lindamente. Então, Patrícia sempre teve muita vontade de ser uma cantora, de ser uma artista. E foi uma coisa de Deus, assim, porque eu a vi cantando numa missa. E eu cheguei com muita timidez, falei: "Quem é a senhora?" E ela falou assim: "Eu sou a Patrícia." Ela é odontóloga, né? E quando eu cheguei em casa aqui, conversei com minha esposa Regina, ela falou assim: "Ela é casada com um colega meu de sala, quando nós éramos jovens, que é o professor
Geraldinho, uma pessoa linda, um homem maravilhoso, e que tem, a Patrícia com o Geraldinho, tem dois filhos fantásticos, que é a Ingrid, que é uma grande mulher de moda, já morou fora do Brasil, é uma modelo internacional, e tem um Arthur também, que é um menino muito, muito fofo, muito gostoso, assim, de lidar com ele, né? Aí eu comecei a dar aulas, aulas, aulas para a doutora Patrícia, né, de solfejo, de divisão, de instrumento, ler partitura, um curso mesmo, um curso assim, com um nível universitário, que ela exige isso, né? É uma mulher de ciências. E graças a Deus essa parceria tem dado muito certa. Somos apenas irmãos, que fique bem claro isso. Somos irmãos e parceiros de música. A Regina, minha mulher, gosta muito dela. E é uma aluna muito assídua, né? É uma mulher que às vezes faz 10 cirurgias no dia. Não é brincadeira não, gente, né? Cirurgia bucal. E depois daquele dia inteiro, ela vem para a aula, né, com todo o amor, com toda a força que ela tem. É uma pessoa de um carisma muito grande, de muita alegria, e graças a Deus eu sinto que foi um presente que eu recebi do alto, fazer essa parceria com a doutora Patrícia, que é dois mais um, sempre tem outro, tem o João Rachid, tem o Ayrton e tantos outros músicos que estão abertos a esse nosso trabalho. Obrigado, Patrícia, pela sua generosidade, pela sua pureza, né? É uma mulher muito de Deus. Já que você tocou nesse assunto, eu gostaria que as pessoas compreendessem a minha cultura, a minha cabeça e onde é que eu quero chegar com isso. Você me perguntou sobre isso. Eu acho que as mulheres estão se vestindo com muita indecência. Um dia desse eu estava com a filha minha na rua direita e eu disse assim: ô filha, vamos fazer uma conta, uma, duas, três. Quantas mulheres que a gente vê passando na rua que estão vestidas de uma forma bacana, de pureza interior, que não leva as pessoas a pensar alguma coisa? Apenas duas que estavam vestidas com decência. E qual é a solução para isso? Você me pergunta, né, aqui. É imitar Nossa Senhora. O maior modelo que as mulheres do mundo inteiro têm é Maria, a Virgem de Nazaré, Maria Santíssima. Para mim é o que vale.